맞서. Fazemos um balanço muito positivo, porque as nossas corridas têm vindo a crescer de uma forma muito significativa, por um lado. Por outro lado, sentimos que o ambiente é cada vez mais alinhado com a nossa visão da sociedade. Portanto, esta associação é essencial para os seus associados, mas é essencial também para criar uma visão daquilo que é
a determinação de um conjunto de pessoas associadas lá, na AFA, mas é também uma forma de mostrar que nós, os portugueses, somos muito determinados, somos capazes de lutar como nunca e como quase ninguém contra a adversidade, vencer os desafios e aproximarmos do futuro, um futuro à dimensão humana, um futuro onde as pessoas estão sempre em primeiro lugar. Que apesar de estarmos já com cerca de 70 anos, ainda temos muito para fazer e por isso estamos aqui a receber este apoio da Associação Mutualista Montepio, porque precisamos ainda de muito apoio social e médico. E é por isso que agradeço à Associação Montepio e a todos os participantes nesta corrida, porque este dinheiro vai-nos fazer muita falta. Portanto, a todos os participantes, aos 8 mil, muito e muito obrigado. Temos uma grande ida para com eles, para os jovens, para os mais pequeninos que aqui vieram. Um grande exemplo. Em nome da Associação, o meu grande obrigado. Foi com muita motivação, também já do ano passado. Treinei muito para isto. Deu a partida, foi aguentar ali sempre com eles e no fim dá tudo para acabar bem. É, assim, é uma corrida muito bonita. O percurso é fantástico, é sempre bom ter uma corrida no âmbito solidário e é muito bom para correr numa boa causa. Eu penso que sim, que é importante corrermos uns pelos outros, é importante mostrarmos que somos solidários e muito mais nesta altura em que o nosso país passa por um momento em que, se não formos todos solidários uns com os outros, não avançamos. Este ano é por uma causa pelas Forças Armadas, pelas suficientes Forças Armadas. Para onde será por outra causa e eu estarei sempre aqui. It's gonna be okay.